bom com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal Kelly Festas. E no vídeo de hoje eu vou estar te ensinando a fazer um painel maravilhoso para estar tirando foto. Esse que eu vou ensinar para vocês a gente fez no casamento de uma amiga nossa. Mas você pode fazer em festa de 15 anos, aniversário, festa infantil, tá bom? No que você quiser. Então vamos conferir? Bom, pessoal, antes de mostrar pra vocês como a gente fez aí esse mural, deixa eu falar pra vocês dos materiais que a gente usou. E a maioria dos materiais que a gente usou, gente, a noiva já tinha em casa. Então, assim, custou quase que nada, né? O que ela não tinha, ela pegou emprestado. A única coisa que ela pagou mesmo foi a impressão das fotos, tá? A gente colocou, a parede era bem feinha, vocês vão ver aí na filmagem. A gente colocou voal, que ela já tinha em casa. Aí a mãe dela só fez uma pequena costura pra ficar tipo cortina. E a gente passou nylon nele, tá? Mas eu recomendo você passar arame, que é bem mais firme. Porque o nylon, a gente teve que passar 3 nylons pra ficar bem firminho. Então se você passar arame, fica super de boa, tá? Então voal, ela já tinha em casa, tá bom? Aí a gente colocou atrás desse voal, né, a gente colocou o cordão de luz. Eu vou até mostrar daqui a pouquinho como é que fica esse cordão de luz pra vocês. Ela ganhou de presente de casamento e na época tava na loja R$29,99, se eu não me engano. Porque foi num período de promoção, porque esse cordão de luz é R$50, mas ela conseguiu por R$29,99. Então ela ganhou, acho que foi 7 cordões de luz de presente de casamento de um amigo dela. Então ela tinha bastante, a gente usou pra colocar atrás do voal. O muro inglês, uma amiga dela tinha, ela pegou emprestado, porque até então a gente ia usar pallet, ia usar alguma coisa que não precisasse gastar. A amiga dela tinha um muro inglês, a gente pendurou com arame mesmo. Mas o que? Os pregadorzinhos que a gente colocou as fotos, a gente comprou, se eu não me engano, gente, foi R$10 e veio 100. Foi muito baratinho, tá? Um balão aí que vocês vão ver rosa, é um balão que eu tinha já aqui em casa, custou R$8, muito baratinho. E nós colocamos também acessórios pro pessoal tirar foto. A gente comprou lá no Mercadão de Madureira, foi super baratinho, tá? Então fica aí a dica pra você que é do Rio de Janeiro, tá bom? Então é isso e vamos conferir! Gente, só uma coisa que eu esqueci de falar. O vídeo, eu gravei toda a decoração do casamento dela. E o vídeo vai estar saindo no sábado, então vou estar deixando, né, se você já estiver vendo esse vídeo depois que ele já saiu, eu vou estar deixando o link aqui embaixo assim que ele sair. Mas ele vai estar saindo no sábado o vídeo da decoração completa do casamento dela pra inspirar você, noivinha, tá bom? Então vamos conferir! Olha como é que ela fica ligada. Ela é bem grandona, ó. Você vai regulando aqui, ó. Ó. Fica assim, ó. Tem várias regulagens, ó. Fixa, mais amarelada, brilhando. Brilhando, piscando. Esse daqui, ó, é aquele voal que eu falei com vocês. Aí só passar o nylon aqui dentro, ó, pra colocar ele ali naquela parede, tá? A gente vai passar o nylon nele aqui tudo. Bom, pessoal, aí nós colocamos, ó, 3 voal, né? Cada um tinha 6 metros, a gente colocou assim bem enrugado, né? Pra não aparecer mesmo aquela parede, né? Nós colocamos com nylon, passamos 3 nylons, mas eu recomendo vocês colocarem com arame, que é muito mais firme e dá mais segurança. Aí depois nós pegamos aquele cordão de luz que eu falei com vocês e fomos colocando por trás da cortina. Gente, olha o efeito que dá nas luzes. Atrás da cortina ali, ó. Aí a gente vai colocar mais 2 e vai espalhar aqui pelo voal, ó. Bom, pessoal, a gente continuou, né, colocando o cordão de luz. Como é que meu esposo fez? Ele pegou um pedacinho de arame e fez como se fosse um gancho. E ali atrás tinha uma tela de madeira que tinha vários furinhos. Ele só colocava ali o aramezinho, tá? E depois eles colocaram esse muro inglês em pé, que ela conseguiu emprestado. Ele colocou com arame mesmo, tá? Prendeu, porque tem vários furinhos do lado do muro. Aí ele prendeu com arame mesmo.
E depois a gente foi passando o cordão de luz. Ele só prendia ali na lateral com arame. E no meio a gente colocava no meio da folhagem mesmo. Não precisou colocar nada pra segurar, não. E ele já ficava assim, ó, bem fixo, tá bom? Aí ele subiu ali, prendeu nas laterais e depois foi passando em cima. A gente foi subindo com esse cordão de luz. A gente usou para esse muro inglês acho que 2 cordões de luz. E depois eu peguei esses mini pregadorzinhos e fui colocando as fotos no próprio varal mesmo, tá? Aí ali na frente nós colocamos esses banquinhos, né, que uma conhecida dela trabalha com festa emprestou para ela. E em cima desses banquinhos nós colocamos os acessórios para o pessoal tirar foto ali, ó. Vários acessórios que nós compramos no Mercadão de Madureira e meu esposo colocou os refletores ali no chão. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Que sirva pra te inspirar a fazer um muro aí, um muro, gente. Esse meio que negócio de muro. Um painel aí pra você tirar foto bem legal, né? Pros seus convidados, tá bom? Gastando bem pouquinho, usando aquilo que você tem. Você pode usar caixote, você pode usar pallet. Tem várias coisas que você pode utilizar caso você não tenha um muro inglês ou não consiga alugar. Ou pegar emprestado com alguém, tá bom? Sem contar que tem vários vídeos aqui no YouTube do pessoal ensinando a fazer muro inglês, tá bom? Se você quiser fazer o seu. Então é isso, não deixa de clicar aqui em gostei, se inscrever nesse canal maravilhoso que a gente ensina até a fazer painel assim pra você bater fotinha bonita, tá bom? Então é isso, fique com Deus e até. Beijo!